A maior parte de vocês não estão inscritos no canal. Se inscrevam aqui embaixo, mantenham os comentários, deixem o like, sininho, todas aquelas coisas que você que deve estar assistindo aí, você deve ser um viciado em YouTube, que eu sei, porque é bom, também sou. Então, muito obrigado pela, por assistir. <laughs> e compartilha com o time compartilha aí, é com a galera, é. é. Antes, todo mundo de startup que eu conhecia estava fazendo B2C. Todas as startups eram B2C. E hoje a gente está vendo, pelo menos no sentido do... Quem está ganhando dinheiro de verdade claro, não necessariamente é, o maior dinheiro, mas eu, eu, pela percepção minha, sem dados, é que uma startup B2B tem mais chance de, de dar lucro, mesmo que não seja. Mesmo que ela não se torne um Nubank, no sentido de valer 100 bilhões ou etc mas ela tem menos chance de quebrar. Eu vejo, eu vejo pelo menos... João, a vocação do Brasil é B2B e os números provam isso. Tá? Eu acho que talvez porque a é, é, sua indústria ali, da, onde você atua, você vê muita coisa chegando B2C. Né? Muito e-commerce pequeno que está precisando ali, está tá tendo uma influência digital maior, mas a maioria absoluta dos funding no Brasil foi direcionada a B2B. Tá. Mas, e eventualmente não, mas, alguma B2B2. Mas, mas nem sempre C. foi assim, né? Acho que eu, eu sinto Na que em 2015 verdade, eu via muita coisa B2C surgindo aqui. Mas aí não era, às vezes era nem cap... era mais e-commerce do que startup meu com soluções. Você vê hoje o um modelo de SaaS é, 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 de B2B, é muito mais funda, seja em qualquer indústria, tá? E, obviamente, fintech tem uma tem uma parte forte aí, é, um share interessante desse mercado. Mas até as fintechs B2C. É, praticamente nenhum avançou muito legal. Que é difícil B2B2C, sim, sim. Tá? Mas B2C diretamente tipo a Nubank é dificílimo, né? Nubank é um caso espetacular. É, a própria Gin Pass, né, Que é o puta case, lançou é B2C e mudou para B2B ah. totalmente. Né? É, é, por causa disso, o growth no B2B é muito menos complexo. Não vou falar mais eu, e o B2C, além de ser caríssimo, realmente não está na vocação do, do mercado brasileiro, do ecossistema brasileiro. Eu tenho essa curva que foi que é uma B2C, que, inclusive, eu transformei o modelo de negócio para ter uma opção B2B2C também. Né? Então, sem dúvidas, né, um B2B. Porque acaba o que acontece, se você está trabalhando num B2B, você vai precisar falar com menos, menos pessoas, né? Por mais que o seu custo seja alto, uhum. é, eventualmente é mais simples para uma startup falar com 50, 100 clientes do que eventualmente milhões de clientes, uhum. né? E fazer uma é, campanha bem feita é Ticket difícil. Médio, né? Eu sou fã, fãzaço, assim, de, de qualquer tipo de negócio B2B, justamente pelo Ticket Médio. Porque o Ticket Médio te dá uma possibilidade muito maior de trabalhar as coisas, porque você consegue fazer um investimento maior, você pode... Ir. Pô, você pega um projeto B2B, qualquer projeto pequeno B2B da V4, se a gente falar para o cara gastar 10, 20 mil de mídia, pô, dá para gastar, porque um contrato, dois contratos desse cara já cobre isso várias vezes lá na frente. Agora, você fala para um restaurante de ticket médio 55 reais, vamos gastar 20 mil de mídia, ele fala, não, fudeu, 20, 20 mil reais de mídia, tem que fazer mil vendas para cobrir isso e sair do zero a zero, com a minha margem de 10%. Fica muito <laughs> mais difícil trabalhar num restaurante, né, que não é o caso aqui, mas... Uh, eu sinto que o B2C tem essa desvantagem, né? Que é mais difícil de conseguir gerar volume e ao mesmo tempo ter uma boa margem e saber gerar esse alto nível, gerir esse alto nível de investimento, né? É, hoje eu, eu tenho meu portfólio próprio de 12 startups, tá? Só três são B2C e Nossa. realmente são das que estão mais sofrendo. É, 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 embaçado, é difícil, é, é, é difícil, mesmo. Não, custa muito dinheiro. <coughs> Tempo e você saber se comunicar com um milhões de pessoas, né? Que é aqui, é até o papo do, do Roy Hunters também é muito difícil. Você identificar é. os cohortes diferentes, seja sexo, idade, é, é, região, né? Sotaque, você saber conversar com cada um dos, dos, das pessoas que você identificou ali como potencial. Cliente, eu concordo, é, é, é Ricardo. Mas, ali mas, né, McDonald's acordo, que é incrível fazendo isso, né? né e, boa e demais, é, é verdade. É, pois é, é muito difícil. Muito difícil. É, e é, você vê fala, lá na XP, né? A gente tem quase 5 milhões de, de clientes. A gente tem quatro marcas para conseguir fazer isso. E dentro de todas as marcas, tem vários segmentos, né? Sim. Tal como o Itaú, tem o Personalité, tem lá o Varejão. A gente também faz essa, essa segmentação ali dentro das marcas. Para cobrir esse desafio. Realmente é muito difícil o b É muito mais complexo você ter uma mensagem uniforme que cubra aquele, aquele segmento versus o B2B, que é o que você está trazendo. A mensagem ocorre muito mais uniforme para um para uma cliente que é uma empresa, né? E olha, a própria V4 também é um exemplo, né? No teu caso, como é já um B2C, tu tem o PJ, né, que é um B2B, mas teu volume é o B2C, a gente tem 11 anos de negócio quase e a gente tem 6 mil clientes ativos. Tipo, é muito. Ele tem 5 milhões de clientes. Eu Se pegar todos os meus leads que eu precisei gerar para viver 10 anos de empresa, são 100 mil leads. É, uma já, coisa né, legal. é muito mais fácil de, de conversar com essas pessoas. Eu nem consigo criar uma estratégia de CRM que tenha tantas réguas como uma XP consegue criar, porque eu não tenho nem base para isso. É, a coisa então, legal é que hoje tá mais fácil. Né, na prática. Por quê? Se é comparar com 20 anos atrás, né? 30 anos atrás, até poucos anos atrás. Hoje tem várias ferramentas de calcular o CAC, LTV, por cohort, né? É, e lá tá até uma fase super famosa, né? Que já ouvi sendo dita por várias pessoas diferentes. Então, às vezes é um cara da Scandinavia Airlines ou outro não sei de onde, dizendo que eu sei que metade do meu gasto em marketing é mal gasto. Eu não sei qual é a metade. É, <risos> é, <risos> é verdade. Eu conheci essa frase. Não, não conheceu, boa. É, é. Ela é muito é. boa. Então, na prática, hoje a você tem ferramentas né e, e conteúdo né para aprender né e com, com outros cases práticos né ou assessores né com hum, é, é, com a V4 que nos ajuda a tomar essa decisão de forma melhor mas puta merda ter grana para falar com tanta gente no B2C é, é, não é brincadeira não eu mesmo nunca tive coragem inclusive tá. grana até a nível de disparo né porque as, as ferramentas sim, de CRM vão ser tipo você tem que falar com 5 mil clientes só a continha de SMS não, da XP já é, é uma deve aí. ser uma coisa maravilhosa seu esforço agradece é, é, mas... pô, demais <laughs>